quem está na dúvida, né, se é uma boa participar, de repente essas dúvidas pintam. Na reportagem de hoje a gente vai conhecer a história de pessoas que mudaram a vida para melhor desde que começaram a correr. E detalhe, não tem idade limite para começar de jeito nenhum. Dá uma olhada agora. Quando o assunto é transformação e inspiração, fica difícil encontrar exemplo melhor que a Dona Eni na nossa região. Aos 70 anos, ela acumula mais de 400 medalhas, 150 troféus e 10 anos de corrida na trajetória. Quando é por faixa etária, eu sou uma das mais velhas que corre. Aí eles dão um troféu para o mais velho e eu ganho, por isso que eu ganho tanto. Ser exemplo significa superar barreiras e disso ela entende bem. Eu tinha 4 filhos, um morreu. Aí os outros 3 filhos meus também casaram e saíram, né? Não precisava mais de mim. Aí eu comecei a ficar aquela síndrome do ninho vazio, né? E eu comecei a buscar coisa para eu me distrair. Aí eu tentei pintura em tela, tentei artesanato, tentei um monte de coisa. E um dia eu resolvi correr um pouquinho, né? Porque eu era estimulada lá pelos filhos. E na hora que eu cheguei, me deram uma medalha. Cantaram parabéns por eu ter corrido. E daí eu disse, sabe o que? O caminho é esse. Aí no outro dia eu comecei a correr, fui indo, nunca mais parei. É. Ah, tá vendo? Ela vai lá do Havaí. Hoje ela corre em média 12 quilômetros por treino. Criou um grupo de corrida e vai virar até história de livro para espalhar a mensagem de superação. Eu levanto e penso, eu vou hoje, o que, que eu vou fazer? Eu sou a minha própria treinadora, né? Eu tenho meus filhos, que é meu filho, que é meu nieto, eu vou para academia também 3 vezes na semana. Mas assim, a parte de correr, eu decido o que, que eu vou fazer. O erro de muita gente é esperar para o colega para ir ou esperar que alguém mande, que alguém estimule. A gente tem que ser o próprio desafio, sabe? E se tem uma coisa que faz diferença é estar cercado de pessoas queridas. Amigos, familiares, principalmente o grupo de corridas, né? Esses aí ajudam muito. É, quando um está caindo, o outro levanta, a gente inventa passeio, sai viajar com a turma, inventa grupo lá para dar uma treinada, então isso aí é tudo estímulo, né? A Mel, que é advogada do setor público, conheceu a Dona Eni em uma das provas. Em 2015, passou por uma experiência que mudou a vida por completo. Foi quando eu perdi meu pai, né? Eu trabalhava, eu sou funcionária pública, trabalho no IPREV, sou advogada do IPREV, eu trabalho no primeiro andar. E eu precisava que ele fosse buscar a minha filha, ele foi até lá no meu trabalho buscar a minha filha. Eu não desci um lance de escada para falar com ele, porque eu estava muito atarefada. Pedi para uma amiga minha levar a minha filha para ele na época. E naquele mesmo dia ele faleceu. Aquilo não me deixou com remorso nem nada, porque como eu sempre comento, a minha vida com ele foi maravilhosa, mas eu digo que a minha maior dor foi a minha maior lição. O que, que eu estou fazendo da minha vida? Eu não desci um lance de escada para ver meu pai e para priorizar o meu trabalho, não dá. A gente precisa saber equilibrar os pratos, como eu chamo, sabe? Aí ela sentiu que precisava rever prioridades na rotina e na vida. Eu resolvi começar a me alimentar melhor, aproveitar mais os momentos com a minha família, com os meus amigos, a viver um pouco mais o presente, né? E um ano depois, em setembro de 2016, eu comecei a correr, eu descobri a corrida. Hoje eu sou ultramaratonista e hoje eu trabalho também na área de esporte, de saúde, eu sou influenciadora digital do ramo, do nicho de corrida. E ainda por cima, agora sou graduanda em Educação Física, como meus pais também eram, meu pai e minha mãe eram professores de Educação Física. Pretendo um dia migrar de carreira e trabalhar com a saúde. Ela e o Ian, que é corredor e influenciador digital, se conheceram nas redes sociais. Os dois têm histórias familiares onde o esporte trouxe mudanças profundas. O meu pai começou a correr porque eu nasci. Meu pai estava obeso, depressivo, cheio de problemas de saúde. E ele tinha exatamente 24 anos, que é a idade que eu tenho hoje. E o médico dele falou, olha, se você não mudar drasticamente seu estilo de vida, você não vai ver seu filho crescer. E aí, passaram-se 2 dias, ele deu a primeira caminhadinha dele, na praia, inclusive. Caminhava, corria, foi aumentando, se tornou meio maratonista, maratonista, ultramaratonista. Então, eu cresci vendo a corrida, vivendo a corrida, então tá meio que no sangue. A paixão foi passando de um para o outro, imediatamente. A nossa relação hoje é, assim, maravilhosa. Eu já não moro com meus pais há algum tempo,
Mas hoje meu pai, ele é meu melhor amigo, ele é meu sócio, claro, meu pai. E a gente se encontra para correr. Quando a gente quer discutir alguma coisa da empresa, a gente corre junto. Quando a gente vai comemorar alguma conquista, a gente corre junto. A gente vai para as provas junto, a gente viaja junto para correr. Então, assim, a corrida une ainda mais a família. E o que os três têm em comum? A corrida como um divisor de águas. A corrida, ela traz N benefícios, né? A oportunidade de viajar, de conhecer pessoas. O fato de treinar com regularidade, o fato de treinar para um objetivo, para uma prova, te ensina muita coisa, né? Te ensina todo esse processo de conquistar algo. Você não compete com ninguém. Você compete com seus próprios desafios, com quem você era ontem. Então, se você se propõe a ser 1% melhor todo dia, a corrida vai te proporcionar isso. E, é claro, você consegue levar isso para a sua vida inteira, seja ela profissional, pessoal e tudo mais. Se você também quer transformar a sua vida com a corrida, o bom jeito de começar é com a Night Run Costão Santinho, né? A 11ª edição do evento está marcada para o dia 5 de fevereiro. Também contagem regressiva. As inscrições estão no terceiro e último lote. Aproveita, corra. Você pode comprar o seu ingresso até o dia 31 de janeiro no site nightruncostandosantinho.com e lá você vai ter outras